Fala galera do canal principal, rapaziada, é o seguinte, mano, vocês tá falando que Zé do Machado, Zé do Mato, não sei, Zé, não sei dos que eu fundei aí, pode vir tranquilo, hoje eu vou quebrar ele, chame ele aqui, cadê? Cadê? Chame ele. Ele mora ali, ó. Vamos lá, eu vou cacetar ele. Não, e na casa dele não, né, Zé? Mas por que não? Não, pra que levar bola? Tá turma inteira hoje, Zé. Tá turma inteira. Eu não tô. Ele mora ali, tio. Vou pegar ele sozinho. Ele mora ali. Olha lá, ó. Se esse cara aparecer aqui, eu vou pra cima dele. Olha lá, ele lá, tio. Olha lá, é ele aí, fi. Ô, Zé, não, sai daqui, aqui é a casa dele. Olha o tamanho do zóio dele. Vai, Zé. Tá igual o zóio da prainha, ó. Aquele zóio onde te lapa. Olha o zóio dele. Não, Cícero! Oh, peraí. Não. Nossa! Vai pra cima dele, Kevin! Nossa, que voadora, mano! Não! Solta! Boa! E agora? Pega ele, negado! Vai! Pega! Daqui! Vem! Pega o Zé! Vai sair. Nossa, que voadora, velho. Nossa, mano, ele corre demais, velho. Ele corre muito. Deixa. Vem, nós já conseguiu. Caralho, viu aqui? Olha aqui, tem até um gatinho aqui atrás. É pra onde? É, martelo. Hã? É pesado, hein, filho? Foi aqui. É meu agora. Eu fico mais forte que isso aqui. Mas você me deu, ué? Hã? E vocês vão? Vamos, que eu vou. Ó, Flavinho, segura. Você é o mais responsável. Ainda faz um ringue assim, ó. É, ó. Na hora que eu tiver batendo no Fabinho, né? Não, sem apelar, se for X1 é X1, mano. Não, dá pra rodinha, pode perder ou entra. Não, se o Fabinho tiver, vai apoiando aí. Não, fala aí, rapaz. Só uma lá, vem de um em um, ele falou lá. Oi, você acabou de falar, CRC? Eu vou então. Gigante? Você não vai ganhar, cara. Gigante aí. Ô, louca, lá rasgou a camisa, fi. Fez um rosto na camisa, fi. É só um. Para de ser covarde, vocês também. Ó, sem ser covarde, Arthur. Não vale correr. Fecha o círculo, então. Via, que é esse? 3, 2, 1, vai! Não, Arthur, é só um contra um, é. Não, que comprimento. Não, que comprimento, não é isso não. Nossa, pegou o 7-7. Nossa, mano! Nossa! Nossa, giroscópio, velho! Fez o giroscópio pro CR7, velho. Que cara forte, mano. Nossa, chega. Nossa, mano. Meteu um porrete no CR7, velho. Nossa, mano. CR7. Tem dó, mano. CR7 levou um. Tá maluco, filho. Vamos daqui. Caraca, vamos machado pra ele. Que machado? O cara vai dar a bola pra nós? Só se você devolver a bola. Ele vai lá comprar outra bola. Próximo vídeo é eu e ele, X1.
Luta? É, ué. Tem dó. Ei, troca, se eu ganhar, vai dar o machado pra ele, só sei devolver a bola. Se eu ganhar, eu fico com o machado e a bola. Se ele ganhar, ele fica com a bola e o machado. É certo. Ixi, cara, o CR7 aqui, mano. O cara foi um giroscópico pra vir, como é que você vai ganhar? Tá maluco? Tem dó. O cara fez igual aqueles brinquedos de festa de São João com o CR7. Girou ele umas 700 vezes. Fez igual o carrossel. É, agora perdemos a bola, perdemos a luta pra vir aqui. E olha o cara lá. Quem? Não, nós vai juntar nós tudo no C então, ué. Vai juntar nós tudo no C. CR7. Tomou uma lapada na bunda, hein. Tá maluco. Não, sai fora. Sai fora. Nós tá em monte agora. Vai, filho, vai pra tua casa. Eu sou especialista em quatro. Nossa, Billy, vai, bobão. Sai fora. Nós tá com brincadeira mais não, hein. Não, aqui você não é bem-vindo, não. Não, CR7. Já apanhou muito, CR7. Não. Ajuda o CR7, ajuda. O giroscópio de novo. Nossa, mano. Não, CR7. Não. Segura o CR7. Não, parou, CR7. Parou. Parou, CR7. Parou. Ô, já não canso de apanhar. Só você que é bom. Saco de pancada. Já apanhou já, oi, tá bom, hein? Perdemos a bola. Ganhamos o machado, é isso. Ô, o machado é top, hein? Olha aqui. Ó, fiado, filho. Meu Deus, sai fora. Bate esse chumbo aí que eu vou dar uma voadora no tuas costas. Eu vou. Se não aguenta. Eu vou. Você é Sérgio, mas você tomou um couro bonito, hein? Vixe, mano, ficou. O cara catou o CR7 e fez dele um carrosselzinho. Mas você tem medo do cara, hein? Pô, era só o C e ele, ó. Então vai lá então. Eu quero ver ele agora. Esse cara que serve pra falar, ó. Serve pra lá. Pega o machado aí, Deixa o machado aqui, vai agir junto com ele. Se você ganhar, eu pago 10 guaraná. Vai, Luquinha, se ele fazer igual, igual o Arthur fez, eu vou bater nele. Você não aguenta? Nem no carro você aguenta. Você é um gostinha. Só fala aí, então vamos ver você ali. Então vamos então, Você é fraco. No próximo vídeo, Luquinha, no próximo vídeo aí. Deixa o like aí, galera. Tamo junto, é nóis, hein?